Opa, beleza? E aí, ainda vale ter um PSP em 2021 ou em 2022? O ano já está acabando, né? Então já vamos colocar assim, né? É, vou falar um pouquinho desse game aqui, né? É um game que está disponível para venda. Falar dos pontos positivos, pontos negativos, e falar sobre o console em si, que é esse aqui que está à venda, né? Como que ele está de conservação, o que tem, o que não tem. Vamos lá! Primeiro vamos falar da conservação dele. Vou desligar ele. Na verdade que é quase um descanso de tela. Vou começar pela parte de trás. dele. É Black Piano. Ele tá bem aceitável a carcaça, tem poucas marcas. Os gatilhos aqui, os R's e L's estão bem bacana, não tem marca de descascado, que é bem normal nesse modelo do PSP. É, PSP A carcaça dele aí tá assim, bem bonito. Vamos falar da tela dele aqui. A tela dele tem um risco mais profundo aqui, só esse. Não atrapalha na jogatina, você vai conseguir ver só com a tela desligada. E o um antigo dono que me passou ele relatou que esse risco aqui aconteceu de colocar ele no bolso, que ele é bem pequenininho. É... E o que aconteceu? É, riscou com o chaveiro do carro dele, né? Infelizmente, né? Se tivesse uma pinícula aqui na protetora da tela, não tinha acontecido isso. Vamos abrir ele aqui. Esse game aqui está desbloqueado na versão 6.60. Então, quando você ligar ele... Você vai ter que vir aqui e na PRO-C PRO-B no caso aqui é 660 e dá um BOLT, é só apertar o X aqui, ele vai reiniciar e já abre aqui do jeito que está aqui com os jogos né então vamos lá, os pontos positivos desse console aqui né? do modelo GO ele já vem com 16GB de memória interna essa memória interna dele é um pouquinho mais rápida do que o PSP convencional 1000, 2000 ou 3000 você não vê ninguém falando isso aí no YouTube, e nem review, nem nada. Eu estou dizendo isso porque eu já comporei com vários jogos e ele inicia um pouquinho mais rápido, né? Sem travamentos nem nada. Não é que o outro trave alguma coisa, mas o é que acontece? No modelo 1000, 2000 e 3000, o pessoal coloca cartão paralelo de má qualidade, esses que vende no Mercado Livre. A maioria é cartão ruim mesmo, falar a verdade. E você vai colocar um GTA para rodar, um jogo mais pesado, começa a travar nas canticines Ou até no personagem ali, você pega o personagem ali vai dar uma volta com ele ali com um veículo, né? A hora que vai ter que requer mais processamento ali do console, né? Vai mostrar mais coisa na tela começa a travar Então, nesse ponto a memória eu acho melhor a dele E 16GB é bastante memória, parece que não, mas cabe mais de 10 jogos aí, né? E é um game que é muito fácil você fazer a troca de jogos, né? Vários sites aí com jogos disponíveis e você baixou o jogo, descompacta e passa para ele, né? Ele também tem a entrada pro cartão, é, que dá para você expandir a memória, é cartão M2. Esse cartão é um pouquinho mais difícil de achar, mas se você consegue um desse é original, não tem que assim ficar preocupado. Né? É, os botões deles, A posição do analógico é um pouco melhor do que o modelo 1000, 2000 ou 3000. Até o Street. Você fica aqui com o seu dedo, dedão no caso, né? mais afastado do que nessa posição aqui coladinho, igual fica no outro. Então é melhor. Mesmo sendo um analógico bem pequenininho, né? é, é confortável. E os botões de ombros aqui. Eu coloquei aqui alguns jogos da minha escolha, né? Lembrando, quem adquirir ele quiser que eu troque os jogos, que quiser alguns jogos específicos, só mandar uma lista aí que eu coloco, né? Lembrando que pode caber mais ou menos jogos, depende dos jogos. Um exemplo: GTA tem mais de 1GB, é Street to Fight tem 200MB, então depende dos jogos, né? Aqui eu acho que eu coloquei de 10 a 15, vamos contar. 1, um, 2.

Eu coloquei aí jogos da minha escolha, né? Os jogos mais pedidos também. Que o console é para venda. Vamos voltar lá que eu saí. Tava no 10 no Dragon Ball. Um Sonic 11, Street Fighter aí já é 12, GTA que o pessoal pede bastante. Eu já coloquei esse aqui que é o que é mais pedido. 13. Jogos de corrida. Para mim eu acho um dos melhores esse Midnight aqui. 16, 17, 18, 19. Deus da Guerra não pode faltar, né? Bom, mais de 20 jogos no console. Lembrando, foi a minha escolha, né? O cliente quiser que eu troque os jogos aí, eu troco. Agora vamos falar de alguns pontos negativos do console. Esse modelo aqui, entre os cinco modelos de PSP, que é o 1000, 2000, 3000, o Street, que é bem desconhecido, e o Go, né? que foram os dois últimos, é, esse aqui tem a menor tempo de bateria. Esse aqui, a bateria dele equivale a 2 horas e meia a três horas e meia, depende dos jogos. Os outros modelos aí costumam passar de 3 horas fácil, né? Esse aqui depende se você joga no brilho máximo, volume máximo, se for um jogo de muita ação, muito apertamento de botão ali igual um deus da guerra. Né? Você vai jogar 2 horas e 20, 2 horas e meia. Né? É... Para mim, um dos únicos pontos negativos dele é isso. Né? A questão da bateria. Né? É... Não dura bastante porque é uma bateria pequena que tem aqui. Só que assim, esse tempo de jogatina aí você joga bastante, tá? E se você não quiser o brilho no máximo, quiser abaixar o brilho, o volume, tal, você vai jogar aí quatro horas ou ter mais sossegado, né? Mas eu sempre gosto de usar no máximo tudo ali, não o volume, né? Tá? Pontos positivos também. Você tem acesso à biblioteca de jogos de PS1. É bem simples colocar jogos de PS1, né? É, se você adquirir um cabo aí também componente, você consegue jogar esses jogos aqui. No, na sua TV, na sua smart, né? É um cabo componente é o que eu recomendo, né? E não é tão caro esses cabo aqui para PS, esse PSP, né? É, a imagem ele tem a da, dos cinco modelos, a, os dois melhores modelos de tela é o Street e o Go. É, uns falam que é o Go, outros falam que é o Street. Eu pessoalmente acho o Street melhor tela, mas a maioria fala que é o Go. Assim, eu acho o Street melhor tela se colocar um do lado do outro para ver a diferença, mas comparar esse aqui com 1.000, 2.000, 3.000 é muito superior. A imagem é muito boa mesmo. Então, isso é um ponto bastante positivo dele. Você vai estar tá pegando é, o PSP e vai jogar com uma das melhores imagens do game, né? E entre você pegar um emulador para rodar PSP ou um próprio PSP, Dependendo do valor do estado de conservação, eu acho que é muito mais vantagem você pegar um PSP. Você vai rodar no, no hardware original dele, né? Então, o, você vai rodar o jogo do jeito que o jogo é, de verdade. Você não vai é, rodar com atrasos, delay, alguns bugs, igual acontece em emulador, né? Emulador não é perfeito, é muito bom, mas não é. Até tanto que aqui você consegue rodar emuladores, Super Nintendo, Mega Drive, Neo Geo, e por aí vai, vários consoles, né? É, mas eu não também não recomendo emulador, cara. Muita gente fala que é o console para emular né, o portátil, mas eu prefiro rodar os próprios jogos dele ou PS1, porque ele já veio nativo para rodar PS1. Na época que esse console aqui tinha realmente acesso a jogos online, tinha é, como você comprar jogos por ele por meios oficiais, alguns anos atrás, você conseguia jogos de PS1 também, né? E, que já vinha nativo para ele. Igual esse aqui é um Tony Hawk 2 pois o 2 ele já é um jogo que foi passado um arquivinho nele para compactar ele, né? E colocar ele aqui capim, tudo mais para ele rodar, né? Isso aqui você consegue colocar facilmente, né? Então vamos lá, o que vale a compra desse game hoje, de um PSP, tanto de mim ou de outro vendedor? É valor, estado, de conservação. Primeiro, estado de conservação, não adianta ir pelo mais barato também. Se você pegar um muito barato e tudo é detonado, você só vai se incomodar. Com o analógico com um problema, muito risco na tela. Esse aqui já tem um detalhe na tela, mas não aparece jogando. É igual aqui no, no vídeo, aqui até pega bem, cara. Mas na hora que você vai jogar, você não consegue ver quase nada. Mesma coisa. É garantido. É... Estado de conservação, você tem que olhar. Segundo, é valor né eu creio que um PSP é, na data de hoje né que é dia 5 no caso aí do mês 11 de 2021 não vala mais de 350 reais aqui na minha região né a não ser que seja um console aí para coleção tem a caixa console pouquíssimo uso esteja indo com as pinículas, console e você colocar na sua estante como coleção aí você pagar mais que isso, 500, 600 700, igual tem no mercado livre pessoal vendendo aí, grupo de Facebook, de retro game pessoal vendendo PSP até mais de mil reais mas são consoles para exposição, né Para jogar não, daí se você pagar mais que isso que eu tô falando, é mais vantagem o PS Vita, né então, até 350 reais eu acho que é vantajoso, é justamente o valor que eu tô fazendo esse aqui, 350 mais o frete, né Aí, jogos, precisar que troco os jogos, eu troco. Né? Eu tenho uma boa lista de jogos aqui em casa, né? no meu HD, é, só de PSP. Se é, quiser um jogo que não tem aqui, eu coloco, troco, né? Lembrando, pode caber mais ou menos jogos, depende do tamanho, né? E por esse valor aqui, você malemar compra um controle. Se você for comprar um controle hoje de PS4 ou de Xbox One, vai ser esse valor, né? É, ou às vezes vai comprar um. Um console para emular PSP, a maioria emula tudo. É, desculpe o palavreado, cagado. Cara, eu já peguei vários emuladores aí. Você vai emular PSP, você coloca um jogo mais pesado, não vai. Você vai emular um Dreamcast, não vai. Então, eu ainda prefiro o console original, né? Apesar que, assim, é, vai de cada um, né? Essa é a minha opinião. Eu, eu, eu gosto de games, é um hobby, né? E trabalho com isso no período da tarde, vendo games usados e novos. Então. Eu tenho uma bagagem grande aí de games. Só desse console aqui, antes de pensar em ter canal ali no YouTube e trazer algum vídeo, eu já devo ter pegado entre mil, dois mil, três mil mais de 50 modelos aí, né? é, Entre usados e novos. Eu vendi esses consoles até novos na época que ainda se conseguia eles, né? Também recondicionado. Trabalhei vendendo recondicionado. Recondicionado incomodava. Você sincero. De cada dez que eu vendia, três, quatro voltava. De recondicionado eu devo ter vendido mais de cem. Eu parei de mexer com produto recondicionado por causa disso Dá muita dor de cabeça Uns vem perfeito, outros não vêm, né? E um produto recondicionado é quando é recondicionado pela fábrica, né? Então você fica pensando que vai ser 100% Às vezes não é, né? Esse aqui é um PSP que nunca foi feito, repara né? Ele vai com um carregador similar Não é original o carregador não vai caixa Basicamente o que vai é console e carregador, né? E cabo, né? Eu não, não trouxe o carregador nem o cabo para filmar aqui Eu acho que não tem necessidade, né? É, tiver mais alguma dúvida, é só perguntar ali, né, é, que eu vou responder. Quiser entrar em contato, né? Lembrando, eu acho que é muito válido pelo que ele te oferece hoje, né? É, você vai ter, para quem não teve contato com essa plataforma aqui e gosta do PlayStation, né? Ou Xbox mesmo e quer conhecer alguns jogos aí diferentes que só tem exclusivo aqui, é muito válido, né? Um exemplo, você vai comprar um jogo lançamento e você vai pagar 250 para mais. É, ou você quer ter o um contato com esses dois aqui, ó, os, dois, os é, deus da guerra, né? é, Eu sempre falo aí em português, né? No caos. esses jogos aqui você vai conseguir eles no, se eu não me engano, no PS3 tem, né? Mas a experiência aqui é mais bacana. Eles foram feitos para esse console aqui, depois foram portados para lá, né? Então, e tem vários jogos que só tem aqui, cara. Vários jogos que só tem aqui. Então, eu acho que hoje ainda é válido. Não sei no futuro, daqui 3, 4 anos, como que vai estar o mercado desses consoles. Eu espero que tenha melhorado as coisas. Seja mais barato ainda. Né? Porque no momento é o valor que eu acho que ainda é válido até 350 reais. É o valor que eu estou pedindo nele. Né? É, lembrando, inscrito do canal aí, comenta aí embaixo. Né? E se tiver interesse nele, que eu entro em contato com você. Né? E eu quase não trago PSP porque quase não aparece PSP em bom estado aqui para mim. Sempre parece com muito detalhe e tal. E eu separo sempre o produto que tem menos detalhe usado para trazer, né? Então o vídeo vai ficar por aqui. Ficou um vídeo bem longo, né? Mas resumindo, vale a pena. Não é só porque eu estou vendendo. Se você quiser adquirir de outro comprador e um PSP, siga esses dois fatores. Primeiro, estado de conservação. Se você quer o game funcional para jogar, desfrutar da plataforma, né? você que não conhece o console, né? segundo valor, não adianta também você achar um lá que está em um estado bom e o cara queria 500, 600 reais. Aí não é válido. É mais válido você procurar um PS Vita aí, que com 600 reais você já consegue adquirir um PS Vita. Né? PS Vita emula também em PSP. Só que, igual eu falei, na, nem o emulador é perfeito. Se você rodar lá no PS Vita vai ter um outro jogo que não vai ter a mesma qualidade do PSP, né? Então, onde que tem a, a melhor qualidade é no próprio console, né? E do entre o console, eu recomendo você pegar sempre os mais novos e as últimas versões. Esse aqui é, se eu não me engano, é a última, né? O O Street, eles foram lançados... o Street foi lançado na Europa, se eu não me engano, e esse aqui distribuiu para várias regiões, né? Tem um branquinho japonês que é 8 GB, né? E esse aqui é 16 GB. Valeu.